3.0 V8. Tá linda, maravilhosa. A gente começou a ver o quanto fora da casinha são os italianos. A engenharia de lá não brinca, não. E é um carro de corrida andando na rua, né? É a GTS 3.0 V8. Tá linda, maravilhosa. Foi feito, né? Cara, foi restaurado o motor, o cofre. Não tinha muito o que fazer, mas ela ficou um bom tempo aqui na oficina. Mas agora ela tá prontinha. Aí a gente leva nos eventos, né, pra... pro pessoal ver. Inclusive ela tá à venda, se alguém se interessar. E, cara, tá tudo certinho, tudo em ordem com ela. Tá bem bonita. Todo mundo acha que é a F40, mas não. A F40 só tem uma no Brasil e, infelizmente, não é essa. Grande oportunidade, né, de mexer num motor italiano, né, clássico, né, Ferrari, né. A Cíntia me ajudou bastante aqui a restaurar todo o cofre do motor. Essa Ferrari tá à venda, né, e quando a gente abriu o capô do carro aqui, o carro lindo por fora com o motor, putz, meu, muito feio, cara, tudo sujo, parece que nunca ninguém cuidou, né. Aí a gente conversou com o dono e o dono topou fazer toda a parte de cima do motor, né? Fazer uma revisão geral aí, uma revisão bem séria, né? Desmontar o motor. Então quando a gente tirou o motor, aqui sai, o que você tá vendo é motor, câmbio e diferencial, tudo junto. Então a gente começou a ver o quanto fora da casinha são os italianos. A engenharia de lá não brinca, não, cara. Os caras são muito fera na engenharia. É um carro de corrida andando na rua, né? Assim, é um carro 1980, mas... tudo que a gente põe a mão, você vê que é tudo muito reforçado, muito bem feito, não tem nada porcaria. Coisa pra durar 24 horas de Le Mans mesmo, não pode quebrar um parafuso. Então o nego coloca tudo reforçado, tudo muito bem montado, né? E tudo minúsculo num compartimento pequeno, é um V8, 3 litros, né? Tem noção de cavalaria? Esse aqui tem 214 cavalos, é um motor V8 injetado, é o primeiro injetado 1980 da Ferrari. É, quando é até 79 carburado, ela tem em torno de 250 cavalos. Então, quando passou para injeção, ela perdeu cavalaria, mas por causa das leis de emissões de poluentes, esses negócios, né? Mas não que ela seja menos divertida. É um motor que vai até 8 mil giros. A partir de 4 mil que o motor começa a acordar. Ela tem comando Bravo, isso original de fábrica, tem uma taxa de compressão bem alta. Então o motor tem que esquentar bem, aí durante uns 10, 15 minutos antes de sair na rua para dar umas aceleradas. É um carro bem divertido, o ronco dela é bem italiano, bem ferrarista mesmo, assim, bem, bem legal. É bem clássico. E aí esse é um carrinho legal. E aí já tem algumas pessoas interessadas no carro, né? De vez em quando o pessoal vem aí dar uma olhadinha, mas já tá praticamente vendida já.
Cara, eu entrei pra esse ramo de uma maneira muito aleatória, porque eu comecei saindo da escola pra fazer curso de mecânica. Aí as pessoas ficam perguntando, mas por que você fez isso? Você não vai fazer faculdade? Você não pretende fazer nada de interessante na vida? Como se os meus gostos não importassem, né? Pessoa, seja o que for a respeito do motor, de como foi feito o carro, eu falo na cara da pessoa, eu não levo mais desaforo para casa.